Não, e o Constantino é o economista da turma, né? mas a, a questão que, que, que eu levei para o Fiusa, né? que ele falou da, da economia, o preço do feijão, a economia, a Febraban, é, o mercado. É, Peraí, gente, os problemas da economia no mundo, né? não só no Brasil, em grande parte, eles vêm né? daquele papinho de a economia a gente vê depois. Gente, o depois chegou. Né? Então, é, é complicado. Mas vamos lá, vamos falar do PCD. Programa de Combate à Desinformação, que foi outro ponto importante da semana, a criação de um programa conduzido pelo Supremo Tribunal Federal com o alegado objetivo de combater a desinformação, instituído pela Resolução 742, de 2021, tem como proposta combater conteúdos que, na visão do tribunal, possam ser enquadrados como desinformação e narrativas odiosas direcionados à Corte, aos ministros do STF e ao Poder Judiciário. O artigo 1 da norma cita que o Programa de Combate à Desinformação, o PCD, tem como objetivo manter a proteção da Corte acerca das liberdades de comunicação. Ana, eu estava... rapidinho, deixa eu ver se eu ainda aqui. Vou ler algumas falas recentes, tá? Vamos incendiar o país. MTST, Movimento de Trabalhadores Sem Teto. É preciso derramar sangue, Benedita da Silva. Vamos fuzilar, Mauro Iazi, PCB. Eles vão apanhar nas ruas, José Dirceu. Vamos fazer uma guerra civil, CUT. vai morrer gente, Clazy Hoffman. Ódio nenhum nisso. Vamos né? pegar em isso armas no, também, né? Está é, tá no meu albinho aqui, ódio do bem. É isso. É, o problema é que quem define né, o que é discurso. Odioso ou manifestações antidemocráticas. O problema é esse: nós, com, uh, trazendo um pouco do meu comentário anterior, nós não temos uma corte constitucional, nós temos uma corte política, criminal e que ama legislar. Ama, aí né, nós tivemos uh, o crime contra a é, homofobia, não é que não, não vamos discutir isso, é importante para a sociedade, mas tem que ser feito exatamente através das casas uh, institucionalmente legislativas, né? uh, ou qualquer outro uh, racismo, enfim, agora querem também legislar a favor do aborto. O STF, a gente sabe muito bem que essa é uma das próximas pautas do STF criar aí uma outra jabuticaba legislativa que não deveria sair nenhuma, nem nenhuma legislação deve sair do Supremo Tribunal Federal e no entanto a gente vai criar mais, mais uma, como é que chama? PCD, né? Programa de Combate pro... à Desinformação. Pois é. O Quase pro... PC, podia ser só PC. PC. <laughs> é. o, o problema é que esse Programa de Combate à Desinformação... A desinformação nesse caso vai ser apenas aquilo que eles queiram que seja desinformação. Eles são corporativistas, a gente sabe muito bem disso. Ah, falou mal do, de um, falou mal de todos, né? Eu não sei qual, qual dos iluministas. Foi o Fux. Foi o Fux, né? Que mexeu retém, com um, mexeu com mexeu todos. Mexeu com um, mexeu com todos aqui. No entanto, eles falam tranquilamente. Acho que foi o Gilmar Mendes, né? que são ah, milhões de nazistas que votaram no Brasil aí não tem problema são 57 milhões de nazistas então o problema é esse é quem vigia os vigias né como é que, como que a gente vai deixar na mão uma coisa tão subjetiva do que é a desinformação do que é fake news, do que é discurso de ódio. É por isso, o Rodrigo sabe muito bem, é que nos Estados Unidos a primeira emenda americana é a primeira emenda. Você me chama do que você quiser e você vai ouvir o que você não quer e e ali a gente segue, obviamente que tem algumas restrições em relação à violência física, mas a primeira emenda, a liberdade de expressão não existe, né? Meia liberdade de expressão. E desinformação, a gente sabe muito bem que o que foi uma informação, um questionamento que nós fizemos em 2020, um lado que questionou foi censurado. Aí a gente pode enumerar vários itens, como ah, questionamos ah, se o vírus realmente vazou de um laboratório chinês, quantos. Perfis nas redes sociais foram derrubados por isso. Nosso querido Augusto Nunes sempre fala, né, ali nos pingos, que agora que uh, fala-se tanto da terceira dose da vacina, se ele, se nós falássemos o ano passado que 2021 vocês vão precisar de uma terceira dose, seria desinformação. Né? No entanto, agora a gente nós estamos vendo o aí A Dória disse né que era uma inutilidade de repente exatamente a valer. então é, hoje a gente vê que uh, médicos estão sendo calados a gente sempre cita aqui o querido doutor Paulo Porto Zeballos doutora... É, Mayra, a doutora Roberta Laceda, que tem as suas contas derrubadas, seus, seus perfis no YouTube, perfis médicos com muita informação científica sendo derrubados, sendo uh, cerceados. E aí quem é que vai decidir o que é uma desinformação ou uma informação é, doutor, médica. O doutor Falt lá dos Estados Unidos, onde você mora, ele seria pego por esse programa de combate à desinformação várias vezes, porque ele trocou de opinião e cada hora defendeu uma coisa, uso de máscara, não uso de máscara, é, vacina, não vacina, duas doses, três doses, cada hora era uma coisa, ele trocava de, né, de opinião. Tranca, o tempo não inteiro. tranca, lockdown funciona, não funciona? Então, quem é que vai decidir o que é a informação? Isso aí é mais um pontinho, mais um pratinho aí para a gente rodar que a gente vai ter que derrubar. Vilza, você aí. Programa de combate à desinformação. Brinquei aqui que podia ser só PC, porque lembra muito um partido comunista. Né? É, eu acho que a gente... Vou usar uma expressão aqui né, para facilitar é, que se enxergue o que já está todo mundo enxergando. Isso é a criação de um clube de controle. Isso não tem critério, isso não tem semântica. Isso não tem direito nem justiça. Isso é a criação de um clube de controle. Tem uma cartilha, você cria, modifica ao seu gosto, para você controlar quem você quiser. Eu acho que a Ana já é, resumiu absolutamente a centralidade desse assunto, que é o seguinte: não importa qual é o tema, importa qual é a cartilha. Então, o lockdown, por exemplo, né? nós desconfiávamos, não porque a gente é filiado a uma corrente ideológica, ou a um político, ou a um partido, não. A gente desconfiava porque era uma ação suspeita. E restou demonstrado ser uma ação suspeita, estúpida. O lockdown não quer dizer nada. Como política sanitária. O lockdown foi um slogan, é, sem critério algum, sem proteger vulneráveis, mantendo a circulação bagunçada da sociedade. O vírus foi para onde ele quis ir. E, no entanto, nós sofremos com esse slogan totalitário, que serviu para isso serviu para o clube de controle. Porque se você falasse contra o lockdown, e é claro, o lockdown é um instrumento de controle físico, né? e infelizmente, Lacombe, Ana, Constantino, a gente está numa, né, numa, numa era, num período em que não bastam só os tiranetes, a gente infelizmente está vendo na sociedade também essa tentação do delator, essa tentação covarde. Eles vieram lá, Lady Gaga com Tedros Adhanom, lockdown, fique em casa, aquele governador que até já foi afastado de, de Nova York, é, é, stay, stay home, tinha um slogan um pouco mais malcriado que era é, stay the fuck home. E daí eles foram, e os idiotas foram todos atrás desse, dessa grosseria que nos solapou direitos, se fantasiando de éticos. Então a gente viu o sujeito que saía com a bicicleta na rua sendo fotografado pelo amigo, exposto em rede social. Olha lá, pega ele, tá botando vidas em risco e tal. Então é, o brinquedo autoritário é muito elementar. E se você cria uma maneira de perseguir, por exemplo, né, quem disser, olha, esse lockdown é meio esquisito. O que é o lockdown? Salva-vidas, eu falei no início. Não gosto desse tipo de, de, de coisa. Eu disse, mas é porque é um dado que tem que ser lembrado. Eu, eu anotei, eu fiz a crítica do Instituto Butantan, o tradicional Instituto Butantan, referência científica brasileira, soltando panfletos enganosos sobre número de vidas salvas pelo lockdown do Dória. Isso é um escândalo. Entre muitos que nós estamos vivendo e que eu espero que sejam desmascarados e os responsáveis sejam punidos, porque senão não é mais possível você viver numa sociedade assim, que as instituições viraram aí bandeiras nas mãos de, de pessoas muito mesquinhas. Então, diante desse, desse quadro, o que a gente tem a dizer para os, os senhores. É, presidente Luiz Fux, ministro Alexandre de Moraes, ministro Luiz Roberto Barroso, presidente Rodrigo Pacheco, todos esses nós temos a dizer o seguinte. Essas manobras autoritárias, elas são percebidas como autoritárias por muita gente já. E na história, essa historinha de ficar dizendo que vai guarnecer a verdade, para instituir instrumento de controle, isto é autoritarismo. Isso é instrumento típico das ditaduras. Isso tem similares e paralelos vários na história, facilmente reconhecíveis, e será reconhecido. Eu devo dizer, dizer aos senhores: isto será, esta, esta, essas tentações às quais os senhores estão cedendo nesse momento serão reconhecidas na história, a não ser que o mundo vire uma ditadura chinesa. Aí não tem mais nada, não tem nem mais arquivo, apaga tudo. Mas se não for isso, estas tentações serão reconhecidas como tentações autoritárias algumas que já não são mais tentações, já são exercícios de autoritarismo. Então, senhores, prestem atenção, porque a legenda destas fotografias históricas ela não é uma legenda democrática e ela estará associada aos senhores. Eu fico pensando aqui, o Fiusa sempre fala né, que o Lula tem 233% de intenção de voto, segundo as pesquisas. Se ele for eleito, imagina, vai ser uma concorrência. Como é que vai ser? Vai ser o PCD do STF censurando de um lado, o Lula com controle da mídia e da internet do outro, eles vão se entender, vão competir, vão somar as suas censuras. Vai ser uma dificuldade. Constantino, antes de passar para você, vamos ver um vídeo bem curto de uma fala do ministro Barroso nem é o PMDB nem é ninguém eu vou lá e sigo os meus valores a minha consciência tal como eu... os meus valores não os valores da Constituição tal como eu os interpreto Constantino chama-se ato falho vamos lá chama-se ato falho eu sou filho é de psicanalista e marido de psicanalista né às vezes um charuto é só um charuto mas nesse caso aí com todo o conjunto da obra né, de quem quer empurrar a história, né, é, fica óbvio que foi um ato falho. A gente sabe que o ministro Barroso leva para as suas decisões os seus valores, né, é, abre muitas aspas progressistas, e não aquilo que está na Constituição e o espírito da lei, que é o que ele deveria fazer como um juiz. Isso que você trouxe aí, como eu não vou nem me estender, o PCD, né, isso é aquilo que quem leu o George Orwell. A distopia 1984, conhece como Ministério da Verdade. Um título que eu dei para um artigo meu na Gazeta e um editorial da Gazeta do Povo. O único veículo, um dos poucos veículos de comunicação tradicional nesse país que está comprando essa briga pela liberdade. Os outros estão aplaudindo, porque, afinal de contas, o alvo é bolsonarista, como diz o Fiusa. O mesmo ministro Barroso já falou o seguinte. É, Comentários anti não são englobados pela liberdade de expressão. Isso é a maior aberração que alguém poderia ouvir. Né? Quem é que define um negócio de ciência é feito com questionamentos, com premissas checadas o tempo todo? É uma aberração. É, nós, é, eu quero trazer três distopias aqui para fechar esse comentário bem breve. Né? Ministério da Verdade, do 1984. Uh, Matrix, porque tem a ver com controle, é isso aí, né? Querem. Controlar o tempo inteiro e tem muita gente se recusando a tomar a pílula da cor certa, né? porque está gostando é, é, da, da simulação de ter um poder extra naquela é, é, encenação toda. E o que eu vi esse, esse final de semana eu não tinha visto ainda o Songbird, né? a distopia sobre o Covid, né? que é uma coisa assustadora, porque a gente chegou perto disso em alguns momentos. Né? É, então é exatamente isso, é a síndrome do guarda da esquina, pessoas ressentidas que via de regra não gostam muito de suas vidas, usando esse poder e essa sinalização de virtude para ir assim, atrás do outro, do vizinho, como lembrou muito bem o Fiusa, né? para você poder humilhar, agora você também vai ficar preso, agora vai ter que beijar que nem o governador de São Paulo, vai ter que beijar a esposa com máscara, né? é, não pode mais ter contato, então é um negócio impressionante que nós estamos vivendo aqui. Essa mistura, o que a pandemia deu de pretexto para essa turma autoritária falar em nome da verdade científica e impor um modus vivendi a todos os outros, isso é uma coisa assustadora. Ou a gente reage contra isso agora, ou os nossos filhos, não vou nem dizer netos, os nossos filhos vão estar questionando onde é que nós estávamos quando esse projeto todo totalitário foi colocado em voga na, na, na cara dura, à luz do dia. E aí a gente vai ter que responder o quê? Que estava com três máscaras escondidas debaixo da cama, né? Não! Ou a gente reage agora ou vai ser tarde demais. Não, e a questão da máscara, estava falando, estava aqui pensando, né? Tem um levantamento, uma pesquisa feita na Dinamarca que indica que evita a contaminação em 0,3%. Ah, mas na quantidade, no universo que a gente tem de pessoas contaminadas no mundo inteiro. Mas eu sempre pergunto: mas aí, e cadê as pesquisas sobre quantas pessoas se infectaram porque ficaram o tempo inteiro mexendo? Quantas vezes as pessoas botam a mão na máscara, o que não é recomendável quando estão usando uma? Né? Ou o Dória beijando a mulher com máscara. Isso é recomendável? Absolutamente não. Eu já entrei em táxi e encontrei máscara descartada no banco. É, em carro de aplicativo, máscaras descartáveis. Os oceanos mas, estão né? agora tomados. Né? E Por cadê máscara? as pesquisas cadê? sobre isso? Estão no fim das Ou contas. Ou os ambientalistas, é. agora, para defender esse, de, né, esse dejeto pós-Covid de é, máscaras. É, mas o debate, que é, que é a base da, da ciência, né? o debate eterno, como disse o Constantino, a gente não pode ter.